Emoção maravilhosa. Gravamos um desafio com a camisa do Corinthians. Aonde? Aonde a gente tá? Na fazendinha. Isso, moleque. Só a lágrima escorrendo na risa. Olha o Zé. Dentro de Parque São Jorge, cá estamos com ele, Marlone. Meu Marlone, rapá. Ai, que satisfação, F4L. Aqui pela primeira vez no ano, no Corinthians. Entrevistando o Marlone, fenômeno. Começou lá no Vascão, né? Eu vou começar com uma pergunta um tanto diferente. Acho que todo mundo conhece um pouco da sua trajetória, mas... como você se define? Quem é o Marlone fora de campo? O que você gosta de fazer? Onde você gosta de ir? Você gosta de comer, né? Tudo bom. Qual restaurante você vai, né? Sou uma pessoa muito tranquila, né? Muito família, de restaurante. Sou muito casa também, assim, né? Ainda mais pela nossa rotina, que é muito, muito exigente, né? Viagem, então, sempre quando eu tô em casa descansando, né? Pra estar sempre inteiro pro outro dia, então... sou uma pessoa bem tranquila, né? E eu acho que eu me resumo dessa forma. Tem filho já, não? Tenho uma filhinha, Antonella, o nome dela. Olha, nome lindo, Antonella. Vale esse sorriso? Vale esse sorriso? Ficou bom, ficou mole. Eu consegui! Chupa, Bruno! E quando você tá vindo aqui pro CT, ou tá indo pra casa, o que rola na sua playlist, assim, no carro ali? O que não pode faltar pra você? Ah, cara, música, né? Eu gosto muito de música... louvores, assim, bem tranquilo, sabe? Coisa que deixa a mente mais tranquila, né? É muita pressão o tempo muito todo. É muito estresse, né, velho? Então, acho que você tem que pensar em coisas boas, né? Em coisas que vai te deixar a tua mente mais tranquila, podia ser melhor. Cara, e qual que é o balanço que você faz desse teu ano aqui em São Paulo, aqui no Corinthians? A gente tá agora em novembro, chegando na reta finalíssima aí do Brasileiro, Corinthians ali... G6, chegando pra pegar a vaguinha. Qual que é o teu balanço, assim? O que o Marlone pensa desse teu ano? Acho que foi um ano positivo, né? Porque eu tive uma lesão muito grave no começo do ano, onde quase rompo todos os meus ligamentos do tornozelo, quase operei. E graças a Deus não foi algo pior. Trabalhei, fiquei 2 meses e meio parado e voltei sendo... um dos destaques da Libertadores contra o Cobressal, onde eu fiz aquele gol de voleio, né? Então. Lá no meio tá o Romero, Edilson fez o cruzamento, no jogo na esquerda, Marlone, matou no peito! Marlone! Piada. Piada. O desafio vai ser esse, reproduzir o gol. Vai ficar aqui até eu quero ver cruzar direitinho também pra ele, né? Tá difícil. Aí, então, assim, foi um ano positivo, onde tive essa lesão, né? Foi um ano, assim, que teve muitas mudanças de treinadores e eu tive que chegar e respeitar, né, a visão de cada um. Então, fui buscando meu espaço a cada jogo, cada vez que eu entrava nos jogos. E, assim, eu vejo pelos números, hoje, de 15 gols do Corinthians, eu participei de 8 depois que eu peguei minha titularidade. Então, eu acho que, assim, pessoalmente... pessoalmente, foi um ano positivo pra mim. E isso, eu vou dar pressão, enfim, torcida. Como que é jogar num time com a torcida tão apaixonada como é o Corinthians, assim? Onde vai, história, tá, tem apoio, cinema, tem cobrança? E... assim, a torcida do Corinthians, ela tem um diferencial, não só pelo tamanho, mas pela realmente empurrar o time em todos os momentos, né? Você joga ali na Arena Corinthians, É o tempo todo, você não vê vai, é o tempo todo o time empurrando, por mais que o time esteja num momento ruim na partida, mas eles é o tempo todo incentivando. Eu acho que o diferencial da equipe, da torcida do Corinthians é isso. Além da grandeza que é, onde você vai, torcedor, você vai no Nordeste, você vai no Sul, lota os estádios, né, onde fica as brechas lá do estádio de visitante, sempre lota. Mas é isso, cara, a paixão da torcida, de empurrar, de estar sempre em todos os momentos com o clube. Eu acho que esse nome até deu certo, né? Que é fiel, e eles fiel são fiéis mesmo. Então acho que realmente esse é o grande diferencial da torcida. E eu já admirava jogando contra, né? Às vezes em outros clubes onde eu passei, a gente ficava observando e comparando, né? Falar, poxa, a torcida deles não para.
E hoje eu estando aqui realmente arrepia quando você está ali dentro, vendo a torcida empurrando, você sente essa adrenalina. Acho que o grande diferencial da torcida do Corinthians, além dessa paixão, é essa fidelidade realmente. Na moral, esse é um cara que entendeu o que é ser Corinthians, jogar no Corinthians. Na moral, mais de Corinthians, que porque resposta. Aqui é hashtag sem clubismo. Talvez, talvez. Vamos para a próxima pergunta. Melone, você já tem algumas conquistas no currículo, mas para você, qual seu maior sonho dentro do futebol? Qual seu objetivo daqui para frente? Eu tenho uma briga comigo mesmo, é de deixar um legado no futebol, sabe? De um bom exemplo, de um bom caráter, de não me corromper com as coisas que o futebol esse te oferece, meio, né? Meio terrível. Porque às vezes vem propostas para você se dar bem na carreira, para você, né, largar seus princípios, tudo que você aprendeu, largar seu caráter. Então eu tenho uma briga comigo isso, porque isso acontece diariamente, né? Às vezes vem um empresário, vem uma proposta de um clube, mas você tem que fazer isso, eu tenho isso comigo, né? E eu acho que o meu sonho dentro do futebol é, acho que todo jogador tem isso, é um dia chegar à seleção, ser campeão do mundo, né? Conquistar prêmios realmente na Europa, que é o futebol, né, mundial. Então, além disso, eu tenho essas coisas comigo também. Uma curiosidadezinha, qual foi o melhor jogador com quem você jogou ali do lado, que você falou, mano, puta que cara, esse foda. É fera. E o adversário também. Mais tipo, difícil. O cara que você fala, mano, vai ser osso hoje. Difícil de passar, então o jogador que você, pô, tá jogando num time, time contra, o cara destrói. Chega junto. Cara, o jogador assim mais, não como só jogador, mas como pessoa, foi o Juninho Pernambucano, né? No Vasco. Quando eu subi até meio franzino. E ele já, né, me indicou uma... nutrólogo. Um nutrólogo. É pra mim pegar uma massa e tal, assim, me abraçou legal, sabe? Pô, legal. E era um cara, assim, cara, muito profissional, por tudo que ganhou, por tudo que alcançou, sempre era um dos últimos a sair, sempre tava ali fazendo algo a mais, um dos caras, assim, com quem, um dos maiores que eu trabalhei. E um time que eu peguei, assim, foi quando eu também tava subindo no Vasco, foi... O Corinthians, né, tinha acabado de ser campeão mundial. 2013, né, tinha acabado de ser campeão mundial. Pô, e acho que na lateral era aquele, eu não lembro o nome dele, cara. Edenilson, pô. Ele era muito bom fisicamente. É, Jusilei, Edenilson, é ali, né? É isso mesmo, ele era muito bem fisicamente. Então, às vezes eu dava o tapa, ele já tava no meu cangote, sabe? Então, difícil de sair da mão. E esses caras que são rápidos assim, tipo, que vai e volta, eu tinha o compromisso de acompanhar ele também. Então, foi um cara que deu trabalho, é. E por eu estar subindo também, muito inexperiente em algumas jogadas, então foi um cara que me deu trabalho. Gente, aqui começou o treino dos meninos, a gente vai pro desafio. Essa é a resenha, aquela resenha pré-desafio F4L que vocês ficam agora. Comigo tentando ganhar do cara aqui de olhos vendados. Será, valeu? Que o Palermo ganha? Eu não ganho desafio? De olho aberto, vou ganhar de olho fechado, mano. Não, não. Então, hoje é pênalti vendado. Sendo que terão a colaboração minha e de Rafael Souto. Que a gente não sabe se é realmente uma colaboração ou um atrapalhamento. Dizer, né? Mas de boa. Exatamente. Mas é isso. Dá eles pra vão. Confiar. Eles vão tentar. Pegar, chutar a bola no gol. A gente vai ficar ali falando direito, esquerda, direito. 5 tentativas pra cada um. O nego não faz o negócio e acha que é fácil, mas tá tranquilo, vamos que vamos. Bora. Olha que a gente tá com o regulamento aqui, hein? Gente, acabei de vendar o Marlone, agora é o teste, né? Tá vendo tudo aqui no braço. Não, tô não, sério. Tem não. Marlone, viu? É muito posiciona ruim, a bola. Rapaz, não é fácil, não. Não, vira ela mais pra direita, que é direita. Vira o corpo, tá, vira o corpo. Agora vira um pouquinho o corpo. Agora, tá bom? Tá. Vai. Tá? Boa. Durou, peguei. Peguei a primeira, hein? Pegou. Caraca, não passei. Foi. Foi no cantinho. Se não tivesse goleiro, ia ser gol. Foi do lado da bola. Aqui onde tá a folha? Isso. Dá mais um passinho com o pé esquerdo. Isso. Agora dá quantos passos? Um, dois. Você deu dois passos para trás. Pode ir? Vai. Vai bater. Olho no lance. Urra, mas tá bom. Próximo a gente pega a mira. Relaxa. Essa é a segunda rodada, gente. Marlone agora posicionando a bola. Vamos. Ó, pode ir. Um.
Dois passes você deu. Tá. Então vai. Olho no lance, errou! E aí? Parece. Não é tão fácil, não parece. Mano. Tá difícil pra caralho isso aqui. Relaxa, só, que esse machuca menos, castiga menos do que o pênalti tonto. É que você vai ver a prenda que vai pagar. Podia até dar um tirinho aí. É, que jeito. Tá. Ó, encosta a bola com sua mão e coloca o pé de apoio do lado. Isso. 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 Você só deu um passo. Só deu um passo. Peraí, calma aí. Direita, direita, direita. Tá esquerdo. Isso. Caraca, é muito difícil, cara. Vai. Isso. Um, dois. Bate reto. Olha no lance. Nossa, não foi fraco, mas foi no gol na. Já tá melhorando, velho. Só falta mais força. Eu acho que eles estão com um chute de monstro. Eu acho que eles estão com medo de errar a bola, passar uma vergonha e dar chute no vácuo. Vai. Pode posicionar. Isso. Pede apoio. Tá o último passo. Mano, ele um, tá parecendo. Dois. Pode ir? Pode ir. Olha aí, dá uma olhada. Olha no lance! Vai, Corinthians! Ele bateu o pênalti muito bem. Nem sei vendo ele fazer um pênalti tão bom. Me ajuda a te ajudar, cara. Pô. Cadê? Onde tá a mago? Isso. Tá aqui? Isso. Mano! Olho no lance! Entendeu? Tudo bem, tá bom. Ah! Tá ruim. Tá difícil, tá osso. É o Palermo, né? Vai esperar o quê? Agora o Marlone posicionando. Você tá um pouco mais à direita do gol. O Marlone, ele vem dado. Ele tá trocando os lados do pé. Tá bom aqui? Beleza. Entendi, é a quarta. Problema é que o Marlone, velho, já tá pegando a manha do rolê, mano. Então. Comentando aí, olho no lance. Minha nossa senhora! Errou! Cortou na bola, é nóis. Tipo o Valdívia. Eita! Gente, essa é a quarta rodada do Palermo. Vamos conseguir, cara. Ô, foca no Rafa aqui. Vamos conseguir. Vamos conseguir, certo? Isso tá muito da hora, Rafa. Eu? Muito obrigado. Eu vou ficar quieto agora, tá? Não, tranquilo. Ô, na moral, Bela, posso falar uma parada? Então, cadê? Tá aqui? Eu tô aqui. Ô, Bela, cadê a câmera? Tá aqui, ó. Direita, isso, direita. O Rafa solto não seria cornetado pelo Gabigol hoje. Não seria, porque ele tá no estilo fera. Ah, é verdade. Nossa, quando vem os elogios assim do lado. Aqui, o isso, gol? De frente, só abaixar. Mais pra esquerda, vem, mais pra esquerda. Aí. Pé de apoio. Não, só pé de apoio tá longe da bola. Isso, aqui. Isso. Seu corpo tá torto. Vai, pode ir? Pode ir, tá torto. Olho no lance. Caralho, Eu não critiquei nenhuma vez, velho. Sempre falei que ele tava certo. Vamos para o último chute de Marlone. Ó, ajuda o Marlone que eu vou ser a torcida, que ele tá acostumado. Tá bom, vai. Marlone, Vamos jogar com raça e com coração. É o time do povo. Ai. É o Marlon. Socorro! Esquerda. Ele tá parando. Ah! Sai que é sua. Ele foi no ângulo, bicho. Ele spawnou, velho. Ah, moleque. É, vamos ver, Agora eu ajudo o Palermo? Eu ajudo o Palermo. Oh, filma essa garota aqui. Petulante. Vai. Japonês. Vamos, e agora você só pode relar na bola uma vez, então você escolhe. Agora é a Isa que te ajuda, porque eu ajudei o Marlon na última. Vamos aí. Pode ir, Léo? Bora. Três passos pra trás. Errou! Fácil, mano. Foi fácil, sério. Ah! Perdeu, né?
Empatou. Você segura, tá? Vamos! Pode ir. Vamos, Marlone! Que esse pênalti teremos que acertar! Oh, oh. Sai, Marlone! Sai! Caralho, mano! Eita patada, miséria! Foi no meio. Mano, agora não vai ter gol. Eu estou reto para o gol agora? Está reto para o gol agora. A bola aqui? Aham. Caralho, você é de primeira, acertou, mano. Terão a colaboração minha e de Rafael Souto. Que a gente não sabe se é realmente uma colaboração ou um atrapalhamento. Dizer, né? Mas de boa. Tá reto. Isso. Caralho. Vai que você vai acertar o gol. E olho no lance. Caralho, trairagem. Que traíra. Você vê como não tem como roubar esse joguinho. Olha só. É, a gente não pode confiar em quem tá perto da gente. A gente fica mora ao lado. É o último, hein? Se não, esse desafio a gente vai ver quem ganhou no Paroim. Tá certo, tá no meio do gol. Marlone, você tá virado pra lateral, irmão. Não tá, não. Mentira, Marlone, não confia. Você tá certo, tá no meio do gol. Aqui é Corinthians. Cara, Marlone! De novo, né? Oh, tem o dele. Vamos ver. Eu vou ficar quieto. Cadê a? Sai. Um pouquinho pra sua direita. Vai. Um pouquinho pra sua, pô. Aqui? Não. Vem. Esquerda. Mais um pouquinho. Dá um passinho. Um passinho só. Vai, pode ir? Pode ficar muito doido. Olha no lance! Que beleza! Walter Cassel nele! Nossa! No cantinho! Foi no cantinho? No cantinho. A gente não sabe o que acontece, estamos vendados. Gente, eu sei o que acontece. O Palermo perde mais um desafio. Cara, dessa vez pro Marlon. Tu é que tá difícil ser do F4L aqui. Não, cara, o que você tá falando? Não, você viu alguma coisa errada, Marlon? Não, nada. A Isabela só falou, vai e chuta. Não. Eu chutei lá no Pacaembu a bola. Não. Gente, esse foi o desafio F4L com o Marlone aqui no Parque São Jorge. Agradeço o Marlone. Foi muito fera. Parceiraço. Isabela, tu sai fora no meio do... Vim ajudar o menino. Muito fera, mano. Que personagem, Marlone, que cara sangue bom. Já achava ele pica jogando bola. Já tinha visto tua história também de vida aqui, mano. Dá um Google aí, vocês. Teremos outra resenha. Sensacional. Teremos uma resenha também com o Marlone. Desafio de game comigo. Aceita? Você aceita? É a pergunta. A gente tá falando que vai ter... Você quer gravar de novo? Resenha, só bate-papo agora. Eu posso falar um negócio? Você tá falando do cabelo? Eu posso fazer uma aposta hardcore com você, velho. No FIFA. Se eu perder, eu raspo o cabelo. Cortinho do Marlone. E com o cabelinho loiro. Loiro. Da hora, hein? Eu vou pintar. Nossa. Isso é isso aqui. Gente, é isso então. Você mais alguma coisa? Pagando eu queria muito. Prenda. Gente, agradecer muito ao Marlone sua presença. Obrigada pelo desafio, pela resenha. Sucesso, que você continue e conquiste tudo que você tem pra conquistar aí. Principalmente com a camisa do Corinthians. Agradeço também pelo canal show de bola. Obrigada. Valeu por curtir aí, porque é muito legal. Tamo junto, F4L. Valeu. Vai, Corinthians! O Palermo perdeu, certo? Ah, sem novidade. E agora é aquela hora que a galera gosta. Prenda do Palermo. Você pode escolher qualquer mano, coisa. Já virou uma hashtag, né? Prenda do Palermo. Exato, dê sugestões aí, mano. Se machucar e tiver que cortar o cabelo, mano, eu vou sair correndo aqui. Ah, desaparece da internet. O cabelo. Vamos pro outro, indo por isso. Da hora, hein? Vamos quem? Ficar quieta, então canta comigo, Maria! Vamos junto, amigo! Eu só tenho uma pergunta, vamos quem? Assim, só. Não, mano, você fica de boa aí que tu é São Paulino, sai fora, moleque. Sai daqui, rapá! Não, mano, você não é bem-vindo. Vamos junto aqui. Respeito, mano. Tem uma camisa do Corinthians, alguém? Jaleco? Eu tenho. Tem aí? Eu não canto. Não, mas é tipo torcida organizada, entendeu? Eu não canto, mas eu posso ficar paradinho aqui? Agradecida. Ficar paradinho aqui, ó. Gente, eu vou ajudar, porque eu sou uma pessoa muito boa. Vem com a gente, eu sei que você sabe. Vamos? Bora, 2, 3 e... Salve o Corinthians! O campeão dos campeões! Eternamente! Dentro dos nossos corações! Salve o Corinthians!
foi, já foi. De tradições e glórias.